Ah, você sabe o que essa costela aqui já linda vai virar? Se não sabe, fica aí. Mais um Papo de cozinha. papo de cozinha. Sempre esqueço, tô ficando maluco nessa loucura que a gente tá vivendo. Mas é uma receita simples. Não vou dizer que foi super barata, mas dá para você fazer com outros ingredientes, fazer a costela na sua casa, fazer de outro jeito. Para essa receita, eu acho que vocês já viram na thumb, a gente já deve ter dado um spoilerzão, né? Você vai precisar de uma costela. Essa daqui é daquelas já prontas que a gente só bota no forno durante 1 hora, deixa mais 10 minutos para ela dar uma dourada aqui em cima e fica assim. Se quiser, pode comprar com o seu Outback também e fazer coxinha. Também. Mas caramba, você já está entregando. Ninguém nem tinha percebido que era para fazer a coxinha do Outback. Requeijão cremoso. A gente chama de requeijão culinário. Não, cara, catupiry, aquele de bisnaga. Você pega, bota aqui e tá lindo. Um requeijão Quanto? mais firme. Aqui tem 100 gramas. A gente vai fazer uma quantidade pequena. Eu não vou fazer essa costela inteira também, porque a gente vai dar uma Nossa, beliscada na porque costela. sabe que o pessoal pergunta. É, mas eu tô usando aqui 100 gramas de requeijão. Pra quê? Porque eu vou desfiando essa costela, vou botando aqui e vamos ver o ponto. Mas basicamente é isso: costela, requeijão e farinha panko. Tá vendo? Ó, essa foi bem difícil de achar, mas é porque a gente procurou nos lugares errados. De qualquer forma, no Pão de Açúcar tem da própria marca deles, bem baratinho, não é muito cara. Eu nem lembro, acho que foi R$ 5 o quilo. Quilo? Meio quilo. Meio quilo. E ela é legal porque, como a receita. Os produtos já estão prontos. É requeijão cremoso lá, o catupiry, a costela que já está cozida. Você só vai passar ele aqui, a gente vai mostrar aí fazendo a coxinha. Passou aqui, vai para dourar a coisinha que fica crocante e já era. É basicamente isso. E aí o limãozinho, se você tiver limão siciliano em casa, usa. A gente usou o que a gente tinha aqui. E vai fazer igual eles. Vou mostrar como que a gente faz ali na frigideira. Dá só uma seladinha dos dois lados, que os sabores ficam aflorados, fica tudo gourmet. É Limão só passar o gourmet. limão na frigideira, beleza? Sem nada, só grelhar ele. E vamos pra cá, ó. Começar a fazer a costela. Ó, o vídeo de hoje rapidinho, mas muito bom. E você não, você aí que não tem Outback na tua cidade, você vai poder fazer a sua coxinha de costela e até vender se tu quiser, cara. Sabe? Porque foi um sucesso. Realmente a coxinha do Outback é muito boa. A gente inclusive tem um bônus, porque a gente tem um molhinho do Outback ali, você nem lembrava dele. E a gente vai co conseguir chuchar ali, mas como chama? Um barbecue. Barbecue, molho barbecue. Pronto. Ou se você também for mais gourmetizado e fizer em casa, seu molho barbecue vai servir para dar uma chuchada nele. O deles lá tem barbecue mais molho ranch. Você pode comprar o ranch também pronto, dá só uma espremida ali, ou fazer um molho ranch. Esse daí a gente não vai fazer hoje, a gente só vai chuchar no barbecue e vamos ver como que fica isso aqui. Mas antes de começar a receita, o que você quer que o pessoal faça? Curte aí, compartilhe o vídeo, se inscreve no canal e que é isso aí? Ativa o sininho. Ah, é, ativa o sininho, olha o sinal de ativa o sininho, ficou bom? É que você sempre esquece de pedir a bolinha. Mentira, eu ia lembrar, você não me deixou terminar. Mas, para você aí, ativa o sininho. Rapidinha E receita, comenta o quê? simples e coxinha do Outback. Então, aqui, cara, você só vai tirar a carninha do osso aqui, ó. Porque essa costela realmente é muito boa, assim, não é ruim não. Ela tá. O que você tá fazendo aqui? Ele roubou um pedacinho. Eu vou reservando aqui os pedacinhos, depois a gente vai meter a mão na massa mesmo. Bom, só
E tirando o ossinho, ela solta aqui do osso, tá vendo? Dá pra ver aí? Dá. Que soltou do ossinho aqui. E cara, não fica devendo nada pra Outback essa costela aqui, tá? Oh, tem bastante carne essa, hein? Olha. Veio bem. Bem carnuda, não bem gorducha. Nem sempre vem gorducha. É, então. Essa daqui veio boa. Bem boa, assim, pro nosso propósito. É melhor que ela não tenha tanta gordura, né? Uhum. Lembrando que a costela já tá um pouco fria. Não tá super quente, mas ela ainda tá morninha. Não é pra deixar assim, ó. Eu vou desfiar mesmo até ela ficar bem desfiadinha. Que é a coxinha. Se a pessoa quiser fazer com soquete, ela pode? Pode fazer do jeito que quiser. Acho que só socar isso aqui, destruir tudo, vai ficar sem textura. Do Outback, o legal dela é que ela tem uma texturinha, né? Tem tipo umas farpas, uns pedaços assim, né? Da carne inteira. E aqui basicamente é isso. Vou começar a misturar. Misturo com a mão mesmo, costume de fazer pão. Não é um problema. E eu tô misturando aos poucos porque eu preciso ver se ela vai dar uma massinha bacana. Talvez eu nem precise usar tudo isso de requeijão cremoso. Ó, basicamente é deixar uma massinha que você consiga moldar aqui, ó. Tá vendo? Tá, dá pra ver aí o formato da coxinha? E basicamente é isso. Tá vendo, ó? A massinha tem de ficar como se fosse uma massinha de modelar. Tá vendo? Não precisa ter. Não pode ser muito líquida, nem muito firmezona, senão ela não fica cremosa dentro. E basicamente é isso. Daqui não precisa levar ovo, não precisa levar nada. Como isso daqui já tem a gordura para dar a liga, a gente só vai. Eu vou fazer uma, mas daqui a pouco vocês vão ver mais feitas. Tá? Ó, jogou aqui. Eu nem lembro se o formato dela era formato de coxinha. Não, era formato de coxinha, assim. Ó, mas você faz o formato que você quiser. Formato de quibezinho, formato de bolinha, formato de qualquer coisinha. Empanou bem aqui, cara. Reserva aqui do lado, ó. E vamos fazer mais. Cuidado com o óleo. Então, o óleo dessa vez a gente não deixou super quente por causa daquilo. Não precisa fritar demais, você só precisa dourar a panko, né? Tá tudo cozido, tá tudo pronto ali já, você podia comer inclusive, ficou muito bom a misturinha ali, costela com requeijão, com catupiry, e ó... Então, ó, crianças, não façam isso sozinho. Vamos fritar... A gente fez vários formatos, pra você também não se apegar a... Ah, só pode ser coxinha, só pode ser isso, só pode ser aquilo. O formato de coxinha tem até um probleminha, ele fica com a borda alta, se você não usar muito óleo, ele fica com a borda de cima para fora. Então eu preferi até, ó, fazer... Croquetinho. Dá para ver aqui? Dá para ver ali, aqui? Dá. Fazer tipo um quibe, tá vendo? E é isso, cara. Olha isso. Um segundinho, chumba... Recomendação para a coxinha não estourar. Bota ela no freezer uns 10 minutos. Não, olha para a câmera. Uns 10 minutinhos no freezer, ele dá uma estabilizada. Tudo dá. Ou se você quiser, inclusive, congelar, ela vai soltar menos a casquinha aqui. Mas deu certo, cara. Só que como ela estava muito molinha, a gente vai mostrar um resultado bom. Olha. Panela tá bem quentinha, só dá um... Tá vendo aqui, ó? Jogou do outro lado. Vamos deixar ele dar uma tostex aqui. Se você tiver aquelas panelinhas frisadinhas assim, vai ficar igualzinho o do Outback. Aqui a gente só tá fazendo uma imitação. Porque, de fato, a coxinha do Outback ficou muito melhor com o limão. Não ficou? Muito. O limão siciliano fez toda a diferença. Toda a diferença, cara. Como a gente não tá usando siciliano, vamos botar um pouquinho menos ali na hora de comer a coxinha. Mas
O limãozinho grelhado deu um... Tchan. Pra vocês conseguirem ver, ó. Só pra ele dar uma caramelizadinha assim, ó. Já fica outro sabor. Aquele então, momento que eu apareço na frente da câmera. É sempre nesse. Só nesse. Olha só. Pra contagem aqui de rendimento, com aquele requeijão, 100 gramas de requeijão, mais... metade da costela deram 7 coxinhas. Se você fizer um pouquinho menor, a gente fez uns tubetes aqui, mas se fizer contadinho, dá umas 8 até 9 se você fizer do tamanho da do Outback. E por que a gente está dizendo isso? Porque fazendo uma conta aqui, a gente pagou 39 na costela, 29 na costela, mais 7 do requeijão, tubinho de requeijão, e mais 5 da farinha. A gente não usou, lógico, toda a farinha, vai sobrar para um monte de coisa aí, a farofinha. Inclusive essa farofa, essa farinha, a gente fez um vídeo da Heaven, lembra? Do carbonara e fez uma farofinha com essa, aqui, ó. Com essa farinha. Clica aí que você não vai se arrepender, para sobra da farinha você fazer essa farofinha. E a farofinha você pode usar para tudo. E, peraí que eu já vou aqui, ó, botar aqui pra você. Eita, nosso tá bom. Limãozinho. Ela ficou meio molenga, né? É, então, porque não isso congelou. Que eu ia falar, a gente não estabilizou, não congelou, mas olha aí. Mas ficou boa. Muito boa. Ficou Outback, cara, Outback em casa. Cara, não perde absolutamente nada pra gostar do Outback, nada. A gente falou do molinho, pega o molinho, né? Ah, deixa eu pegar o... Então, o rendimento disso, se você for contar aí, vamos colocar que deu de custo. O preço que você vai pagar na coxinha para te entregar em casa. É, vale a pena, porque você vai fazer o dobro, entendeu? Com esse custo. Então, só tem um detalhe, a coxinha não está mais vendendo. Então, e aí como a coxinha não está mais vendendo, você pode fazer a qualquer momento. Estou com medo disso aqui, o que enfiaram aqui dentro? Os molhos do fundi. Tá bom. Então, a gente até ó, tem um dos molhos do fundi. Se você não viu o vídeo, vê aqui. Como rimou? Que é, né? Que foi sensacional também, ó. A gente vai tchutchar aqui, ó. Ó. Ó, esse aqui é o formato mais parecido com a coxinha do Outback. Com essa moto passando aqui, eu me senti... Nossa, ficou ótimo. Me senti o quê? Na Austrália, direto do lugar onde tá o Outback. Na rua, na estrada. Cara... Sério mesmo, receita mais fácil do que essa, só se vocês ainda pudessem comprar no Outback, se tivesse Outback na sua cidade. Então não é mais fácil. Faz em casa e diz pra gente o que você achou. Sério. E esse sistema aqui, requeijão, carne e panko, dá pra você fazer com tudo. Dá pra fazer carne moída, dá pra fazer com frango. A gente fez uma coxinha, não pro canal, mas aqui em casa mesmo. Com só essa coxinha sem massa, a famosa coxinha sem massa. Se vocês quiserem, a gente ensina pra vocês a fazer a coxinha sem massa, fazer o mesmo esquema aqui. Comenta aqui embaixo, diz pra gente. Comenta aí. É, com esse pedacinho de coxinha aqui, a gente vai se despedindo porque eu tenho que sobrar até as nossas mães. Não é? Manda um beijo. Um beijo. E tchau.